Amigo, salve Maria Imaculada. Hoje um vídeo um pouco breve, porque eu estou em movimento aqui, indo para um compromisso. Eu recebo direto relatos do meu primo que mora na cidade de Manchester, na Inglaterra, né? Ele não é católico praticante, ele é mais secularizado, enfim, ele não é concepcionado com muitas questões o que é conservadorismo ou não, mas ele me retrata certos episódios até da própria sociedade inglesa, sociedade britânica, que são, eu posso dizer assim, aterrorizantes, né? Que é um tremendo horror, né? E o que anda acontecendo por lá? Pessoas cada vez mais bêbadas, cada vez mais drogadas, tudo quanto é tipo de bagunça na rua, ele nota, né? Pessoas cada vez mais desacreditadas. Toda semana tem pessoas que tentam suicídio, inclusive na vizinhança onde ele mora, né? Que é próximo a uma das áreas nobres até aqui da cidade, né? Mas dá para ver que era um povo cada vez mais perdido, né? E até ele falou, olha que ele não é muito conservador, eu posso falar assim, né? Mas ele falou para mim que é uma população cada vez mais materializada dentro de conceitos não tão religiosos. Esse é o resultado da Inglaterra de Henrique VIII, né? A Inglaterra que se viu um momento de se revoltar contra a Igreja Católica, né? Perseguiu católicos, perseguiu as pessoas, né? E se viu num momento difícil dentro de sua história. Mas se nós formos observar a qualidade de até das próprias ideologias que são colocadas dentro do país, né? Nós podemos ver que o Brasil, além, claro, do próprio secularismo que invadiu o Brasil, próprio problema da sociedade cada vez mais estar liberal, né? O Brasil ainda não tem tantas essas características, né? De uma sociedade completamente perdida como a sociedade inglesa. Sociedade inglesa está secularizada há séculos, né? A partir da hora que Henrique VIII, né, dispensa a Igreja Católica, né, persegue católicos, né, pilha bens da Santa Igreja Católica, como fizeram, e fomentou várias perseguições, inclusive na Irlanda que é católica, né, nós podemos ver que o povo, né, paga por isso até hoje, né? O caso, por exemplo, daquele garotinho britânico que foi assassinado, né? Foi assassinado, sim. Nós podemos ver que a população em si, né, para eles é uma coisa normal. Claro que haviam pessoas que se revoltaram contra isso, mas para grande parte da população, deixe morrer, né? Deixe aparentemente morrer, né? Por isso que o ateísmo cada vez mais está secularizando, acabando com a Europa, né? Pois me perguntam, né? Ah, qual o melhor país para você viver hoje, né? Seria a Polônia. Se nós formos comparar em questão de religiosidade e valores, é a Polônia, né? Onde o filho da primeira-ministra Beata, o nome dela é Beata, ironicamente, ele é padre, né? Então, é o melhor país hoje para se viver, dentro de procurar a santidade e tudo mais, seria a Polônia, né? São Paulo, por exemplo, né? São Paulo é uma cidade muito complicada, bastante, cada vez mais violenta, cada vez mais secularizada, o interior do Brasil. O interior ainda se salva bastante, né? Porque o Brasil é um país grande, um país rural ainda,
né? O seu interior não é tão urbanizado, né? O Brasil é um país, né, que tem contrastes. Então, se você, nós somos comparar o Brasil, né, esse Brasil que nós vivemos hoje urbano, né, a maioria das pessoas vivem, com o Brasil rural, com certeza a questão é muito mais Brasil rural, né? Mas a Inglaterra está totalmente perdida, até como o meu próprio primo disse, né? Olha ali que meu primo não é conservador, ele é bastante liberal para muitas coisas, né? O país é mais liberal até para ele, né? Mas claro, ele rejeita drogas, rejeita um monte de coisa, mas para muitas questões, inclusive morais, ele é liberal, né? E é complicado mesmo. Então é isso aí, galera. É um relato que eu recebi do meu primo, né? Fico triste com esse relato, né? Mostra que a situação está pior do que nós pensávamos, né? Eis uma pessoa morando no país e tudo mais, mostra como que a situação está, né? Então é isso aí, pessoal. Um forte abraço, fiquem com Deus, salve Maria e até a próxima.